Thank you.
Pegou. E aí, tudo bom? Irmãs, eu quero todas na sala agora. Porque tá começando o BBB Ara 2.0. Sejam todos bem-vindos. Lembrando que aqui não é um jogo, tá? Vocês vão ser vocês. E o jogo vai começar agora. Não tem amizade, não tem confidência. É um jogo. Quem vence é o melhor. Então, que vença o melhor. O público agora vão conhecer vocês. E eu quero conhecer vocês também de um por um. Vou estar passando o microfone. Você fala o seu nome, sua idade. Me conta um pouco sobre você. Vamos lá. Gente, meu nome é Samuca, eu tenho 19 anos e eu acho que isso aqui vai ser um brilhinho por tudo e pra tudo, pra minha carreira, né? Oi, manas, eu sou a Pedrita, tenho 19 anos. Pra mim tá sendo um sonho estar aqui. Eu queria dizer pra todo mundo que vai assistir que acredite em você, acredite no seu sonho, porque um dia eu também tava aí atrás e hoje eu tô aqui realizando o meu sonho. Realmente. Meu nome é Letícia Dai, sou a mulher arroba, a mulher emplacada. Estou aqui pra falar o que tiver falar na frente de todas e quero que faça o mesmo que tiver de falar na minha frente. Porque a amiga fere com a verdade, não que alegra com mentira. E aí, bonitos, eu quero mandar um beijo pra minha mãe que tá me assistindo. E quero dizer que eu quero fazer bastante amizade, mas amizade sincera. Porque eu não gosto de falsidade, leve e traz comigo não orna. E é isso, eu sou uma moça pessoa até pisar no meu carro. Sou dislexa e me desculpa, gente, se a partir de agora vocês não esquecerem mais de mim, né? Porque eu. Enfim, eu tenho 20 anos, eu sou drag queen e eu pretendo falar com vocês, mas pretendo vier pra cima de mim, amor. Então eu não vou pra cima, não, vou logo pro topo. Meu nome é Priscila, Silvia Montella, 24 anos. Oi, gente, meu nome é Sully, meia só na BCA, modalicação. Oi, gente, meu nome é Laulins e eu espero pra vocês. Espero que. Oi, gente, meu nome é Laulins e eu espero pra vocês que não entrem no meu caminho, né? Por favor. Ei, hey, babies, meu nome é Gominho, tenho 20 anos, estou aqui para jogar. Espero que quem jogar comigo não se arrependa. Oi, gente, meu nome é Agatha Luz, tenho 22 anos. E eu acho que eu sou a única gente aqui, porque o resto é sobrevivente. Okay. Olá, gente, tudo bem? Eu sou a Alana, eu tenho 19 aninhos, eu sou Miss, né? Mas nem por isso, querida, que eu vou ter que manter essa postura de Miss o jogo todo, tá, querida? Só pra constar, vai aprontar, tô aqui pra tudo. Que deve vir, querida. Pode vir, querida. Se quiser que eu pise, eu vou pisar. E é a assim. Oi, gente, meu nome é Itamara, tenho 27 anos, sou paraense, tá? Meu Pará tá sendo por mim. E eu não gosto de falsidade, como todo mundo não gosta, né? Então fale pra mim, que aí o papo é certo. Oi, gente, meu nome é Cátia Lares. Prazer de conhecer, prazer de conhecer. Queria dizer que eu vim aqui pra ganhar. Se não for pra ganhar, nem estarei aqui.
Eu tenho 17 anos e eu sou, sim, né, eu sou bebida, sou plena, se pisar eu fico tão bem. Oi, gente, meu nome é Ana... Não. Chama aí o tradutor pelo amor. Oi, gente, meu nome é Ana Raíssa, eu tenho 8 anos e eu vim de gente... Ai, meu Deus. Eu sou bonita. Oi, gente, meu nome é Ana Raíssa, eu tenho 8 anos e eu vim para dizer que eu vou tomar todo mundo. E aí, galerinha, eu sou o Antonel Fernandes, eu queria dizer para todo mundo aqui que eu já de primeiro já tem cada nego falso aqui que quer dar close. Me aguarde, viu, galera? É nóis. Gente, vamos lá. Nem tudo aqui é flores, tá bom? Vocês vão conhecer a casa já já, vai conhecer todos os cômodos, a piscina, o banheiro, o quarto de vocês, a cozinha, enfim, a casa é de vocês. Porém, vamos ter a prova do líder, e a prova do líder vai funcionar da seguinte forma. Vocês vão estar todos vendados, com a mão para trás, e vai com a cabeça até a superfície, pegar coisas com a boca e botar em outra bacia. A pessoa que fizer em menos tempo ganha a liderança, ok? Lembrando aqui que cada um de vocês vão ganhar uma blusa, tá? Com o nome do BBB, e essa blusa vai ser de vocês. Ou seja, cada um é responsável pela sua blusa. Então todos se direcionando pra pegar a blusa de vocês. Fiquem à vontade.
resultado de quem é o grande líder. E aí, quem será o grande líder? Passando aqui pra dizer que o líder ficou por questões de apenas 2 segundos. Isso mesmo. E a liderança é de nada mais, nada menos que... Sully! Mas, voltando. Nem tudo é flores. Ela ganha a liderança, não vai pro paredão, mas indica uma pessoa pro paredão. Então, Sully, por que você indica pro paredão? Gente, tá sendo bem difícil. Tipo, eu não queria estar aqui praticamente como líder. Como eu cheguei já dizendo que se eu ganhasse, eu, tipo, ia estar muito mal pela essa questão de ter que indicar uma pessoa. Eu, infelizmente, tô muito triste porque, tipo, eu queria conhecer cada um queria conhecer mais e mais e mais. E, tipo, eu tô pensando tanto pela questão da amizade que vai ter lá fora, querendo ou não, a gente tá jogando. E daqui pra lá vai ser amizade, querendo ou não, é o que eu quero ter com todo mundo. Mas, tipo assim, eu pensei, tipo assim, é por questão de jogo. Eu tô tentando, né, ter um vínculo com cada uma, mas eu vou votar na Itamara. Pro paredão. Paredão. Itamara está no paredão. Desculpa, amiga. Não. Agora é o jogo da sorte. Caixinha da sorte. Dentro dessa caixinha vai ter vários papéis escrito paredão e imune. Só que o jogo vai inverter. Quem tá imune tá no paredão e quem tá no paredão está imune. Eles não sabem. Vem comigo ver essa. Cada um já pegou o papel e agora a gente vai conferir quem tá no paredão e quem tá imune. Podem abrir. Meu Deus. Imunda. Imune. Imune. Paredão. Quem tá no paredão, levanta a mão. Imunda, não é paredão, não é imune. Quem tá... abriu todo mundo? Sim. Paredão. Paredão. Imunda. Quem está imune... Quem pegou o papel paredão está livre. E quem pegou o papel Em quem você vota e por quê? Eu queria muito conhecer todo mundo, né? Porque, cara, quero não é um jogo, mas eu queria sim conhecer todo mundo. Porque eu não posso estar indicando uma pessoa que eu não conheço. Não conheço a personalidade, quem ela é, pra me estar indicando e dizendo o porquê o que eu não voto. E tal, mas eu vou dar na Priscila por questão que eu não tenho afinidade com ela, tipo, não conheço ela. Não, mas tu não gostou dela, não. Não é que eu não gostei dela, mas é porque eu não vou votar em quem eu conheço todo mundo aqui. Então é só isso. Priscila, em quem você vota e por quê? Eu vou votar. Fala alto pra me escutar, tá bom? Eu vou votar. Não, aqui que eu não conheço pra ela. Pra mim é que fica chato. Agatha Luz, em quem você vota e por quê? Eu voto na Priscila porque eu quero. não, gente. É por causa de afinidade também, porque ela votou em mim. Vai e volta. LOL, em quem você vota e por quê? Eu tô nervosa. Mas é porque eu não conheço ela ainda, né, e tal. Não queria conhecer todo mundo, mas já tinha falado, né? Mas meu voto vai pra Priscila também. Letícia, em quem você vota e por quê? Gente, pode ser em mim, doida, né? Ai, gente, eu tô passada, não fiquei desse jeito. Nem ia pra jogar hoje, tô voando, olha. Gente! Em quem você vota e por quê? Gente, eu não queria votar nela, que eu amei ela, Priscila, mas... Passada, gente. Rápido, Letícia. Priscila. Priscila, sai. Dislexa, em quem você vota e por quê? Rápido. Eu vou votar na Priscila porque a Sully tá querendo pegar ele.
Ela parecia um filme dele. Nada da hora. Pois é. Tá traindo pra Sully. Vai, Raíssa. Em quem você vota e por quê? Eu acho, eu vou pelo jogo, né? Infelizmente, desculpa, Cris, mas pelo combate do jogo é foda. Raíssa, em quem você vota e por quê? Eu vou votar. Eu não queria votar, mas eu vou votar na Domina. Eita! Eu gosto do Afrodo. Pedrita, em quem você vota e por quê? É muito difícil porque assim, eu conheci a Berg, né? Através de uma colega. E a gente se deu super bem. Porém, a gente tá aqui pra jogar, né? E a gente tem que seguir o andar do jogo. E não entenda isso como que eu não gosto de você. É que no momento, a que eu tenho menos afinidade é que eu preciso continuar jogando, eu preciso eliminar você. Então meu voto é pra você. Certo. Vicky Fox, em quem você vota e por quê? Eu ia votar no Natan. Porque ele é muito disputado pelas bichas, então se ele saísse pra mim tava ótimo, ninguém ia disputar mais por ele. Mas por estratégia de jogo, todo mundo tá indo, não que eu não tenha opinião própria. Mas se for pra livrar o meu, eu boto no do outro. For pra livrar o meu, eu boto no do outro. Então meu voto também é da Priscila. Catilares, em quem você vota e por quê? Gente, eu sei que a oportunidade é pra todos, nós estamos aqui pra ter oportunidade, mas a única pessoa que eu tenho pra votar e de dar, assim, né, quais. É indo pro paredão. É a Priscila. Nunca eu tenho nada contra ela, eu conheci ela hoje. Em breve teremos muitas amizades, mas a minha votação é pra ela. A gente tem que seguir o mandado do jogo, então, bem, não por nada, só pelo mandado do jogo mesmo. Pra Priscila. Alana, em quem você vota e por quê? Ai, Jesus, já vou logo para a realidade, que eu tô muito louca, né? Passada, socada. Mas bicho, eu vou paredão e eu não quero sair, né? Eu vou ter que colocar uma pessoa aqui. E como praticamente todos os votos estão sendo pra Priscila, eu também não tenho nada contra ela e nem contra ninguém daqui. Mas eu vou conforme o jogo. Vou votar na Priscila. Itamara, em quem você vota e por quê? É muito difícil, gente. Se eu já tô também no paredão, né? Então, qualquer voto que eu der aqui vai ser mesmo. Então vamos, amiga, comigo. Eu vou pro inferno, mas eu te levo junto. Eu vou mais leve em duas. Já temos um paredão formado, um paredão de quatro pessoas. Ou seja, quem vai decidir não é eu e muito menos os participantes. É você aí, exatamente o público. Não sai somente um. O paredão é de quatro pessoas e sai duas pessoas no primeiro episódio. Então, as pessoas que estão no paredão vão no confessionário e vão dizer o porquê merecem ficar. Alana, você é a primeira a ir pro confessionário. Olá, gente, tudo bem? Eu estou no paredão, gente, e eu estou pedindo a ajuda de todos vocês pra me fazerem permanecer aí na casa, porque eu quero ficar pra abalar, gente, aqui, deixar todo mundo aqui, ó, rente ao chão. Assim, não todo mundo, né, gente? Eu fui pro paredão, não foi por votação de ninguém, foi por conta que eu peguei o papelzinho, e eu quero ficar aqui pra mostrar mais de mim e dar mais close no jogo, né, com certeza, como todos estão aqui. Então votem em mim aí, de com força, arrasa! Berg, agora é você, pode ir para o confessionário. Vocês são falsos, botaram ela no paredão, fica tudo batendo no paredão. Mas eu não vou parar o paredão. Gente, eu mereço ficar. Porque assim, né? Mais engraçado, né? Mais animado, né? Foi bom que eu cheguei até aqui, mas eu queria ficar. Samuca, agora é você para ir pro confessionário. Ela falou de tudo. Foi a que bateu o palmo, foi ela. Eu, porque eu deixo a bebida da mão falando de você e pensa. E ela é bem a sua culpa. Produção, produção. Ela
É, então, gente, eu mereço ficar porque, tipo, não deu pra me mostrar a minha verdade. Como eu sou uma pessoa muito verdadeira, eu queria mostrar a minha verdade, mostrar quem eu sou. É, quem me conhece sabe da minha verdade, da minha índole e tal. E eu queria pedir que vocês voltassem pra me ficar, porque eu ainda não mostrei quem eu sou. E, tipo, é isso, gente. Eu não tenho muito o que falar. É, só queria pedir que vocês voltassem pra me ficar muito, muito, muito. E é isso. Eita! Vai ganhar, amiga. Vai ganhar, tem a fé. Tamara, pode ir para o confessionário. Oi, gente, eu estou aqui para dizer para vocês por que eu mereço ficar nesse BBB. Eu quero muito poder conhecer o restante das pessoas que estão aqui. E também eu quero mostrar pra vocês todo o meu talento de cozinha, essas coisas. E dar muita luz alta aqui. E também eu quero mostrar pra vocês a culinária paraense. Então vocês do Pará, estejam comigo, tá? Tô esperando por vocês e pelo voto de vocês também, tá? Obrigada. Ixi! Vale a bicha com a de vocês. Mulher, tu sabe, todo mundo que passa, a senhora que fala, tu já olha esperto. Não, amor, quem fala que é a senhora, é o que fala é você. Eu não falo de ninguém. Mesmo, o paredão já está formado e a decisão é de vocês. Ou seja, as duas pessoas mais votadas estão eliminadas do BBB Ara. E aí, quem será o eliminado? Aguarde o segundo episódio. E aí, amiga, como é que tu tá? Tá sendo indicado, perdão e tal. Ai, amiga, eu tô super de boa, só tô meio chateadinho. Mulher, ai, bicha, mas eu tava com tanto medo de ter ido. Na hora que eu vi que eu fazendo o paredão, bicha. Tu é doida, bicha, que eu me tremi todinha. Eu pensava que eu ia pro paredão já de novo, cara. Bicha, mas agora, é nesse negócio de afinidade agora. Mulher, tipo, a gente tá pegando no ar, né? As pessoas que estão muito assim. Vamos mudar de assunto, pelo amor de Deus. Sim, mulher, como é que tu tá se sentindo? Tá no paredão? Sim, mulher, deixa beijo. Sim, mulher, precisa. Agora, mulher, normal. Que vai decidir ao público, né? Vocês exatamente, não. Exatamente. Não, mas tá certo. Mas tá aí. Não, eu perguntei só por curiosidade mesmo. Vago, mãe. Você é muito curiosa, você. É curiosa, apenas curiosidade. A mesma coisa se tivesse marido, tu queria saber uma curiosidade? Vala, como tu sofre. Mano, quer dizer, você tá falando que eu fico falando. Né, não? Sim. Ai, desculpa. E aí, bebê? Oi, amor. Tá gostando do tô sem. Gostou de ninguém? Gostei de você. Eita. Tá solteiro? Mas tu sou, mas. Meu negócio é outro, sabe, né, mano? Sei. Bom dia. Mas... Não, mas pode ser amigo, sério mesmo. Amigo, tá amizade. Pode ser? Tá bom. Um abraço. Viu? Fechou? É triste, desliga a luz, vai. Ô, coisa triste. Bicho, eu fiquei passada aqui, ó. A gente pensa que o paredão é de um jeito quando vem, ó. Pá! Bicho, eu fiquei tão feliz achando que eu ia ficar. Eu pensei que imunidade, né, bicho? Eu pensei que era imune, mas ninguém conhece o mas jogo. Mas tudo né? É assim, ninguém é, sabe do jogo. Tem que ter uma surpresa no final. Né? Deixa pelo tá, menos a senhora foi assim, né? Só no jogo. E eu que fui indicada pela líder. Não, mas bicho, mas é um jogo. A pessoa tem que entender isso, né? Que uma hora isso vai acontecer, querendo ou não. Agora a gente já tem que pensar nas próximas, né? Que ele também é assim, até é, que já tá. É independente se a gente ficar na merda. Mas já tem umas pessoas ali que eu já não tô indo muito com a cara, mas é bom a gente conhecer, né? A gente não deve tirar a impressão. É os primeiros dias. Mulher, né? O babado desse negócio de afinidade, eu assisto tudo truque. E o povo às vezes bota isso muito. Ai, tudo é afinidade. Não é, gente, é um jogo. A gente tá aqui pra jogar. Mas porque no começo acaba sendo essa justificativa, né? Até porque a gente vai falar do nada. A gente não conhece mesmo, na real. Ainda falou da vida dela. Depois a gente vai conhecendo. Se arrepende de ter votado, às vezes não, né? É porque a gente gera algo aqui, o público gera outro lá fora. E aí vai ver a realidade. Mas é babado, irmão. Independentemente. Estamos aqui pra elas. Bicho, claro. Eu tô no jogo, querida. O que pode ser será, né, querida? Mas eu quero continuar, né, querida? Porque eu vi só... Isso, querida. Muito bem, querida. Falou tudo, querida. Arrasou, querida. Pronto, querida. Mas é assim, irmão. Gosto.